quanto da vaca da filmagem? Vaca 54,30. É o Wilson. Ó, tá tudo bem maçando no fundo. Ai. Ó. Pode virar, Vinícius. Vai, vai lá, Vinícius. Vira, Vinícius. Se põe ela devagar. Vai, Vinícius. Toca. Conversa com a vaca. Boa. Fica lá. Ah, menino. Não tem que trabalhar, não, Tranquilo.